Essa casa não é uma casa, é uma história. É uma história porque foi feita de pensamento e sonho. Uma casa feita de caco, transformada em flor. Gabriel Joaquim dos Santos foi o que fez. Meu nome é Valdevir Soares dos Santos, sobrinho neto do Gabriel, que construiu essa casinha. Então o seu Gabriel, ele queria fazer uma casinha diferente para ele morar, mas ele não tinha recurso financeiro, aí ele começou a andar muito a pé, catando caquinhos dali, caquinhos daqui, pedra dali, pedra daqui, a gente achando que ele não batia muito bem de mente, mas ele está sabendo o que ele estava fazendo, mas ele não estava nem aí porque a gente pensava, ele estava certo. E aí foi uma vida de 60 e poucos anos construindo essa casinha. Foi uma professora de história que descobriu essa casinha aqui nesse mato. Ela tinha a casa de veraneio no Arraial do Cabo. Ele saía para o Arraial do Cabo para catar caco. Aí começaram a perguntar a ela se ela conhecia a casinha de um velho aqui no município de São Pedro, feito de caco. Ela disse que não. Aí pegou o endereço, veio, quando chegou aqui, encontrou ele sentado onde eu estou nesse banquinho aqui, com um chapéu de palha velho, um paletó velho. Quando ela olhou isso aqui dentro do mato, ela se emocionou. Seu Gabriel era um homem, sabe, de uma pureza, uma delicadeza, sabe, uma dignidade. Na época em que ele começou a construir, a embelezar, ele começou em 1912 a construir. Em 1923 ele começou a enfeitar. Era uma coisa, imagina, naquela época utilizar o lixo, hoje em dia até é banal. Mas naquela época, imagina um choque que não era. Então ele era considerado maluco, até pela família. E é barroco, porque é uma profusão de enfeites, que é característica do barroco, né? Aquela exuberância plástica. E ele tinha isso na casa. E ninguém ensinou a ele nada. Ele não teve contato com livro de arte, professor de arte, museu de arte, nada. O máximo que ele teve, que ele gostava de visitar, eram os conventos.
Isso aqui hoje é uma história de vida, isso aqui é uma escola. Hoje tem dia de ter dois ônibus de estudante de arquitetura. Eles veem tanta coisa aqui que até eu me emociono. Eles dizem que isso aqui tem história, tem cultura, tem física, tem química, tem tudo aqui nessa casinha velha. Alma do ser humano, ela vive em busca das coisas simples na face da terra. É, cultura é uma coisa inventada, uma coisa simples, do simples ele transformava uma coisa fora do comum, é, uma obra dessa grande, grandissíssima. É, a cultura, nossas raízes, tudo está aqui empilhado aqui dentro dessa casa. Nossa cultura, nossas raízes.